26 processos, 48.500, 26.70, 2014, 60. Proposta de abertura de audiência pública com vistas a acolher subsídios e informações adicionais ao processo de revisão da metodologia de estabelecimento de limites para os indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade de consumidor, o DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade de consumidor, o FEC, das concessionárias de serviço público de distribuição de energia. Diretor relator, Dr. Reive Barros. A metodologia atual para a definição dos limites de DEC e FEC foi estabelecida em 2011. Isso após ampla discussão com a sociedade nas consultas públicas número 043-2009 e 008-2010 e na audiência pública 046-2010 e está descrita em detalhes na nota técnica 021-2011 da SRD. A referida metodologia foi aplicada em todas as concessionárias de serviço público de distribuição de energia elétrica no terceiro ciclo de revisões tarifárias periódicas. No item 34 da Agenda Regulatória Indicativa da ANEEL para o biênio 2014-2015, aprovada pela Portaria 2976, de 10 de dezembro de 2013, consta a previsão para a proposição de regulamento sobre continuidade do fornecimento para as concessionárias de distribuição de energia elétrica. A agenda definiu a abertura de audiência pública ou consulta pública no primeiro semestre de 2014. Em 9 de junho de 2014, o processo foi distribuído. A nota técnica número 059/2014, elaborada pela SRD em 12 de junho de 2014, apresentou proposta de aprimoramento da metodologia de definição de limites para os indicadores de continuidade DEC e FEC da distribuidora, regulamentada no módulo 8º do PRODIST, a qual é aplicável às concessionárias de serviço público de energia elétrica nos processos de revisão tarifária. É o relatório. Procuradoria. Trata-se proposta de abertura de audiência pública para a regulação dos indicadores de continuidade DEC-FEC das distribuidoras. Matéria de competência da ANEEL, do artigo 3º, inciso 19. A matéria também submetida previamente à audiência pública por força do artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9.427. A Procuradoria entende que a matéria está em condição de ser submetida à audiência pública. A metodologia de definição de limites aprovados no terceiro ciclo apresentou importantes avanços em relação à utilizada até 2010, dentre as quais podem ser destacados a alteração do critério de formação de conjuntos, a mudança do método de agrupamento de conjuntos e a revisão dos atributos utilizados, os quais foram selecionados com base em análise estatística. Apesar das evoluções implementadas no terceiro ciclo, observou-se a possibilidade de melhoria em alguns aspectos da metodologia, quais sejam os atributos, ou seja, características, utilizados para a comparação entre conjuntos e o tratamento dado aos conjuntos com pouco semelhantes, no caso heterogêneos, aos conjuntos com problema de suprimento e aqueles com trajetória de redução de limites muito intensa. Relativamente aos atributos dos conjuntos, essa possibilidade se deve ao Sistema de Informação Georreferenciada, SIG-R, criado pela Resolução Normativa número 395/2009, com o SIG-R, desde 2011, as distribuidoras passaram a ter obrigatoriedade de enviar a base de dados geográfica da distribuidora, ou seja, encaminhar anualmente seus dados de ativos e consumidores de forma geográfica, propiciando à ANEEL informações detalhadas de seus sistemas. Surgiu, então, a possibilidade de obtenção de novos atributos para os conjuntos a partir dessa base de dados da distribuidora. Também se torna possível a obtenção de atributos relacionados às características ambientais dos conjuntos, tais como condições de acesso, clima e vegetação, por meio de uso de base de dados georreferenciada disponível na ANEEL. Desse modo, a SRD levantou 133 atributos para os conjuntos de unidades consumidoras de 42 distribuidoras, totalizando 87% das unidades consumidoras do Brasil. Por meio de um estudo estatístico composto de 3 etapas, a primeira, clusterização de variáveis, análise fatorial e análise de regressão, a área técnica propôs a utilização de 7 dos 133 atributos analisados para aplicação da metodologia de análise comparativa, ao invés dos 3 atributos atualmente utilizados. Adicionalmente, propõe-se um critério objetivo para a classificação de áreas urbanas e não urbanas para a comparação de conjuntos baseados em quadrículas georreferenciadas. Quanto ao tratamento dado aos conjuntos heterogêneos, aos conjuntos com problema de suprimento e aqueles com trajetória de redução de limites muito intensas,
propõe-se a criação de critérios objetivos para tratar essas particularidades. Esses foram os principais pontos de discussão apresentados nos processos de revisão tarifária durante o terceiro ciclo de revisão tarifária. Portanto, tratados de forma individual nos processos de cada distribuidora, de acordo com as características dos respectivos conjuntos. No entanto, como se tratam de questões recorrentes nos pleitos de alteração de limites apresentados nas audiências públicas, sendo alguns deles justificáveis, a criação de critérios objetivos para tais situações visa dar transparência aos processos e isonomia no tratamento entre os agentes, reduzindo-se a discricionalidade na definição dos limites. O detalhamento dos critérios de seleção dos atributos e das propostas de tratamentos para as particularidades dos conjuntos encontra-se na nota técnica 059 de 2014, elaborada pela SRD, e os seus respectivos anexos. As propostas apresentadas sejam pequenas alterações nos módulos 6 e 8º do PRODIST, cujas minutas serão disponibilizadas para análise. Ressalta-se que, diferentemente de outros temas relacionados a revisões tarifárias periódicas, cujos regulamentos se encontram em fase de discussão, propõe-se a realização de apenas uma audiência pública para discutir os critérios de definição dos limites de continuidade, dado que se tratam apenas do aprimoramento da metodologia já utilizada. Também cabe destacar que, conforme o formulário de análise de impacto regulatório elaborado pela SRD, as alterações metodológicas não causam impacto à distribuidora, uma vez que visam apenas aprimorar a comparação entre os conjuntos e tratar casos pontuais. Além disso, para aplicação da metodologia serão utilizadas informações que já são enviadas pelas distribuidoras por meio do SIG-R. Diante do exposto e do que consta no processo número 48.500.002670/2014, dígito 60, voto pela instauração de audiência pública com vistas a subsidiar o processo de revisão da metodologia de definição dos limites de DEC e FEC da distribuidora na modalidade de intercâmbio documental com período de contribuição compreendido entre 27 de junho e 25 de agosto de 2014 é o voto. Em discussão, é que eu acho que é uma ideia interessante, eu acho que é um avanço importante nessa definição dos limites DEC-FEC, né, que na última vez que nós definimos a norma, eu acho que já foi um avanço importante, né, sabedores que isso aqui sempre tem espaço para aprimorar, porque é um grande desafio comparar os diversos conjuntos, né, características muito diferenciados. Então, acho que avançar nesse assunto aqui é oportuno, sem dúvida nenhuma. Então, em votação... Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu pela instauração de audiência pública com vista a subsidiar o processo de revisão da metodologia de definição dos limites DEC-FEC das distribuidoras na modalidade de intercâmbio documental com período de contribuição compreendido entre 27 de 6 e 25 de 8 de 2014. Próximo item.